galera, certo? Câmerazinha no lugar. Vamos lá. Falar de motor e caixa. Galera, o negócio é o seguinte. O motorzinho desse carro, ele é bom pro que o 1000 propõe, tá? Não adianta você falar que também vai querer comprar um carro 1000, vai querer botar 5 pessoas mais mala dentro e vai querer dar VDO nele na estrada. Não vai acontecer, tá? Mas pro que ele propõe, que é uma proposta mais urbana, ele é muito bom. Eu gosto bastante dele. E a caixa, essa caixa eu gosto demais, demais mesmo. Esse câmbio chama MQ200 da Volks, tá? E os engates, eles são secos, eles são muito curtos, eles são bem precisos. Então é um câmbio muito gostoso, muito gostoso. E assim, a embreagem desse carro é muito macia, ele é muito gostoso para se dirigir na cidade, mesmo no trânsito. É um carro manual que é muito gostoso de se dirigir, entendeu? A embreagem dele é bem macia, o ponto dela é bem alto. Então é bem gostoso, é muito gostoso. Aproveitando que eu tô freando aqui, uma coisa que eu esqueci: freio, tá? Freio, esse carro não é bom de freio, não é bom mesmo de freio, mas eu gosto muito do brake feel dele. O que é o brake feel? É o sentimento que o pedal te passa, tá? Ele é bem progressivo, assim. O freio ele não trava em cima, tá? Você tem que percorrer uns passos, ele é bem progressivo, né? Ele vai te acompanhando, freando cada vez mais. Esse carro aqui ele não tem ABS não, mas eu já dei umas freadas mais fortes com ele em situações que foram necessárias, né? E ele não travou nenhuma vez, ele não travou os freios. Ele não é tão bom de freio não, mas ele não trava. É uma vantagem já. Então vamos dar uma acelerada no carro pra vocês verem aqui. Estamos com gasolina no tanque. Gasolina no tanque. E 72 cavalos, 9 alguma coisa quilos de torque. E ar ligado, beleza? Então galera, eu tava falando, acabou a bateria da câmera, tá? Coloquei outra bateria, vamos continuar aqui. Então, o que eu tava falando com vocês? Você só precisa tomar cuidado com esse carro, com a faixa de potência dele, tá? Porque a linha vermelha dele ali é 6.500, um pouquinho acima de 6.500. Só que é assim, chegou no 6.000, ele tá zero, tá? Tá muito bom. De 6.000 a 6.250, ele começa a cair de potência um pouquinho. Passou de 6.250, ele morre, tá? Então tem que fazer as trocas de marcha aí um pouco antes da linha vermelha, beleza? Mas vamos lá, nós vamos dar uma acelerada no carro. A posição de dirigir é boa, tá? Os bancos são bons, eles têm bastante apoio, você fica bem encaixado neles. Mas ela é muito alta. Ela é muito alta e os pedais eles são um pouquinho mais deslocados para a direita. É comum nessa categoria, mas é ruim porque você fica meio torto, né? Você tem que ficar com as pernas mais inclinadas para a direita. Mas beleza, vamos lá? Baixar a bola aqui um pouquinho, que eu tô achando que tem radar novo aqui. Vamos tentar fazer aquele balão ali mais fortinho, né? Pra ver como é que o bichinho anda.
carroça. Aí galera, tá vendo? Essa suspensão dele mais firminha, com os pneuzinhos mais largos, tá? Os pneuzinhos dele são 9.5, rodaram 15, então ele gruda bem, tá? Ele gruda bem em curva. Carrinho bem gostoso de dirigir. Beleza? Lembrando, ar ligado, tá na gasolina, então 72 cavalos e 9,6 kg de torque, eu acho. Beleza? Vamos dar mais uma volta ali. Mais ou menos isso aí, galera. Beleza? Chega de vídeo por hoje. Tranquilo? Um abraço.